Normalmente eu não gosto de fotos. Eu adoro, menos 3x4. Vamos lá, eu vou fazer a foto. Gosta de tirar foto? Não. Tô achando você um pouquinho tensa. Vamos tentar mais uma? Meu Deus! Uau! Ah, que linda! Gente! Nossa! A maneira que eu entrei não é a mesma que eu estou saindo. Agora eu vou voltar pro escritório transformada, porque esse é o poder da flor, né?